Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Albion Online. Eu sou o Hooligans e vamos fazer uma gameplay aqui criminosíssima, porque a gente vai tentar é, formar um, uma pratinha de uma maneira um pouco mais arriscada, mas é, a gente vai tentar controlar a situação, tá? É, basicamente a gente vai ativar aqui o sistema de facção, né? Não sei se vocês sabem como é que funciona, mas quando a gente ativa o sistema de facção, se a gente morrer por alguma outra facção ou por algum PK, a gente perde todos os nossos itens. Então isso aí deixa de ser só na red e na, na black. Ele passa a se valer em todos os mapas que alguém que alguém mal intencionado tente matar a gente, eles vão poder pegar nossos itens. Então, eu tô indo meio fraquinho aqui, eu tô indo T5 rasíssimo, um peixinho para ter um sustento, um cavalinho para não perder muita grana, e um veneninho para me ajudar a matar os bosses, porque essa build do machado aqui que dá choque, ela é muito boa quando eu dou dano em área nos mobs. Mas, quando eu tento matar single target, ela acaba que me prejudica um pouquinho, que eu não consigo descer a vida dos bichos rápido. Então, o veneninho é essencial. Você é, pode levar peixe, né? Vocês podem levar outra comida também que aumenta o dano. Eu acho que é o sanduíche, cara. Eu não tô lembrando, não vou lembrar agora se é o sanduíche. A torta é para coleta, o, sandu... ah, o sanduíche é para tanque. Tem uma que aumenta dano, velho. Eu sei que tem uma que aumenta o dano, mas eu não tô lembrando qual que é o nome. Mas vocês podem levar também essa comida caso você tenha um sustento bacana. No meu caso, eu não tenho, então eu vou me alistar aqui na facção de Linhurst. Automaticamente a gente já tem, o... aparece aqui a facção, a nossa capa já fica verde para poder denunciar mais ainda como que a gente né, se os caras quiserem alguma coisa, fazer alguma coisa mal intencionada, mas se me matarem, praticamente os caras não estão pegando nem 100k praticamente, porque os bagulho de T5 é um pouquinho, sei não, acho que uns 60kzinho, né? Eu vou sair da cidade aqui, então a gente já sai meio no cagaço, humanos Mas antes deixa eu explicar para vocês por que, que é importante formar facção. Você falar, ah, mas eu vou morrer, vou perder todos os meus itens e não tem nenhum benefício? Tem benefício, cara. Vocês vão conversar com o cara aqui, ó. Ele vende esse coração arbóreo. Esse coração arbóreo quando você junta 3 mil pontos de facção, você consegue comprar esse coração e vender na loja. Por, eu acho que tá basicamente 60k cada coração. Eu fiz dois hoje de manhã e eu consegui vender por 120 mais ou menos. Então ajuda muito a subir o nossa grana. Aqui ó, ontem eu tava com 1.900 na live. Hoje eu já tô com um pouquinho mais porque eu fiz esse sistema aqui. E é uma dica boa para você que tá começando. Tá meio no medo de perder sete Então vamos desapegar. Vamos ver se a gente consegue é, arriscar mais para poder ter mais benefícios. Então mano, vocês vão juntar esses pontos. Mas fala, Rulings, como é que eu faço pra ver os pontos? Como que eu consigo? Clica aqui no seu personagem. Vem aqui informações de guilda. E vai estar tá aqui, ó. Eu sou neutro, né? Porque eu comecei a fazer isso na live de ontem. Eu aprendi com a rapaziada lá. Agradeço todo mundo que me ajudou. E eu vim trazer para vocês aqui no vídeo já. É, eu tô com 707 pontos. Basicamente, para dar 3 mil, a gente vai fazer um mapa amarelo T5. É, mapa amarelo já é mais complicadinho, né? Porque a galera já quer fazer uns PVPzinhos, a galera já vai meio no sangue. Mas não é um mapa tão ruim quanto uma red. Que a Red, os caras já vão basicamente para poder gankar os caras e para poder pegar o set. Então o amarelo ali a gente tá de boa. Geralmente a pessoa quer fazer uma T5 mais safe. Só se o pessoal tiver muito mal intencionado pra gente tomar na cabeça nesse vídeo aqui. Tá? Então. Tô com 707, basicamente duas dungeons pra gente conseguir um coração. Então, se a gente conseguir fazer a dungeon bem rápido, a gente consegue fazer as duas nesse vídeo e conseguir um coração e vir vender, né? Só então, que eu vou precisar andar um pouquinho, meus manos. Eu vou andar aqui, eu vou achar uma dungeon, eu vou cortar o vídeo e a gente volta lá direto da dungeon, beleza? Bom, galera, a gente já tá no mapa T5 aqui, ó. A gente pode começar a procurar dungeons aqui. E uma dica bem legal para vocês aí que estão meio com medo de andar com essa capa de facção, se vocês tirarem a capa aqui, ó, por exemplo, agora ficou estampado que eu tô em facção. Se eu tirar a capa, já dá uma camuflada. Se a pessoa não tiver muito atenta, Nesse símbolozinho que mostra que eu tô com facção ligada, a gente pode meio que passar despercebido. E aí pode ser que a gente consiga fazer muito mais farm, né? Aí quando a gente chega no mapa, é aquele sofrimento. A gente tem que achar uma dungeon. Ó, dungeon de grupo tá tendo. É excelente se você for fazer esse método, fazer arranjar uma galerinha aí, um healer, um tank, pelo menos cinco pessoas e vir fazer essas dungeons de grupo aqui. Você pode, conforme o seu grupo estiver bem forte, né? Ou você pode aumentar um pouco o tier do mapa ou manter. Vamos ver se a gente consegue entrar nessa dungeon aqui, não, porcão? Ah, porcão, respeita nós, porcão! Batalha matar ele aqui rapidinho pra gente poder entrar ali e torcer pra ter bichos. A build que eu tô, guys, basicamente é a, a skill do que Ela dá um sangramento em área, né? Tem, se eu mudar no machado, eu posso colocar a skill que dá um dano maior e dá sangramento em um só, ou eu posso deixar essa que dá sangramento em área no pessoal. Torce pra ter, torce pra ter bicho, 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 bicho. O único problema desse jogo é isso, cara. Tem bicho, nice, nice! Uh, a skill do W, eu deixei uma skill que dá um dano maior. Eu, eu dou um sangramento nos caras, depois eu dou um, um daninho legal neles aqui, porque, ó, vou só rachar a cabeça dele. 251 de dano. Eu poderia ter colocado uma skill que aumenta o meu speed e aumenta o meu. Nossa, deu uma travadinha aqui no jogo. Aumenta o meu speed e aumenta um pouquíssimo o meu dano, mas eu. Pra vir solo, principalmente no, quando eu vou enfrentar os bosses, eu prefiro vir com essa skill. E vocês viram que aqui, ó, sobe um... Opa, não tá subindo? Esqueci de equipar a capa, hein? Esqueci de equipar a capa, esqueci de comer o foodzinho. Eu vou matar esses bichos aqui na pancadinha normal. ver se eu consigo pegar o... Aí, um altarzinho. Mato eles aqui na. Depois eu como o peixe, né? E a gente vai. Importante lembrar de comer a comidinha de vocês, galera. Porque esse bônus faz, faz uma diferencinha na hora de trocar com os inimigos. Principalmente. Nossa, eu tô apanhando pra caramba, meu brother. Me... Deixa eu comer o meu food truck aqui. Beleza, agora eu nem vi se contou o bagulho da facção, cara tô, tô perdido Vou matar esse aqui rapidão, rodando aqui, só pra ver se tá contando Olha lá, ó, mais 24 É esse verdinho que a gente quer Esse verdinho, se a gente vier aqui na tela que eu mostrei pro... Não, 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 tá doido? Se a gente vier nessa informação aqui, ó Já estamos com 881 com os, mos... os bichos que a gente matou Então se tiver uma buildzinha com dano em área Essa build do machadão ela é bem legal pra poder fazer isso, né A skill do... do E é o que eu rodo Que é a skill do machadão e a skill do R é a skill do, do meu. Da minha vestimenta aqui, do espreitador. Que ele dá esse choque. Eu tentei colocar um, um capote, né? No caso, um, um elmo que dá choque também. Mas eu confundi as skills. A skill do elmo é uma que dá stun em área, mas ele tem o mesmo símbolo. Bom que eu descobri, né, também testando esse campo elétrico aqui pra poder dar esse. Porque eu queria colocar outra skill no, no torso. E aí acabou que eu tentei mudar a build e acabei fazendo cagada. Voltamos que a gente já sabe, né? E aí, manos, isso aqui. Uh, o F eu deixo a skillzinha de poder correr, mas se recuperando, né? Recuperar um pouco de vida, porque querendo ou não, a gente apanha bastante e essa, essa curinha extra que a bota dá pra gente ali acaba que dá um sustenzinho legal. Pra fazer solo, cara, pra fazer solo é uma coisa boa. Agora, se você tiver com um amigo, você pode focar mais em dano em área, né? Você pode focar em um speedzinho pra atacar ali, alguma coisa. Mas se você tiver sozinho, você tem que ter um certo sustento porque querendo ou não, a gente tá fazendo tier 5 aqui. Eu tô com 7 tier 5 por causa do medo da facção. Se eu tivesse trazido, vindo de T6, o um machado 5-1, 5-1 no caso seria o encantamento do machado, né? Ele teria aquela borda verdinha do lado aqui, ou azul, caso fosse 5-2. É, isso aí faria com que eu matasse os bichos muito mais rápido. Mas, se tiver alguém mal intencionado, a gente vai tomar na cabeça, né? Então isso aqui é um tipo de farm, mais pra galera que tem um pouco mais de paciência. Porque tem gente que quer vir numa dungeon e já fazer. É, 5K, sair daqui com 5K de, de facção, tá ligado? Pra chegar lá, 6K, né, no caso. Pra chegar lá e já comprar dois corações. Mano, mas se você fizer de boa, sabe? É, pensando assim, ah, mas nessas T5 aí o drop é meio ruim. E você tiver uma sorte no drop, conseguir farmar a reputação, ó, eu tô farmando. Eu tô com aqueles três dias de VIP de graça, eu tô farmando 600 por mob aqui. Fora o bonuzinho que a gente tá ganhando de facção, que a gente vai poder comprar o coração e ainda tem a sorte de poder dropar alguma coisa. Já pensou se a gente dropa alguma coisa? Eu já fiz DGT5, cara. Não foi nesse mapa aqui, mas eu fiz uma dungeonzinha. Não, gente já chegou no final da dungeon. vocês se verem, vai... vamos fazer duas mesmo, se pá mais. Mas, por exemplo, eu já dropei um filhote de garra ligeira, cara. Cheguei aqui, era um baú roxo, já veio o um filhotinho de garra ligeira. E tenho certeza que vocês também já tiveram a sorte de dropar coisas em dungeons mais comuns assim. Só que a gente não tá aqui, né, por conta do drop. Oh, mas tô tomando aqui. Ah, oh, me larga aí, não, mano. Caraca, eu vou ter que gastar o giro do milênio aqui só para poder matar esses bichos que estão. Tá bom. O ruim quando a gente tá rodando, a gente não consegue clicar no coisa ali também para poder. Esse não é o boss, vamos ver se eu consigo chamar só ele. Só porque depois a gente mata só o boss, porque né, rodando, ó, oh, o skill do W que eu falei para vocês que dá um dano da hora. Esse boss é relativamente tranquilo, é só esquivar dos danos ao é dele e já era. eu já começo estartando com o veneninho aqui, já dou o meu máximo de dano possível. Eu poderia ter dado um sangramentinho nele, né, antes de começar a rodar, mas já começo... Essa skill dele é um pouquinho chata, de boa, desvia do dano em área, importante. Importante a gente sempre sair clicando... Ah, tomei, tomei, to... Nossa, tomei, mas não me jogou pro lado, isso, isso foi bom, foi worth. O escudão, né? Que é esse escudão que faz parte da build aqui para poder recuperar um pouco de mana, porque cada rodada dessa aqui, cara, vai muita mana embora. Então é, o escudo, quando a gente leva dano, acaba que ele recupera muito mana. mas não, recupera muita mana, não é pouco, é muita. É o capote do erudito, pra quem não sabe, tá? E... Ué, que foi o barulho, foi esse? Tô jogando sem fone, aí eu escutei o um barulho e falei, que loucura. Agora estamos com fone. Beleza, vamos fazer mais uma dungeonzinha. Ó, não veio nada, veio o de prate mesmo, que vem essas runinhas. Mas vamos ver quanto que a gente farmou aqui de... Deixa eu usar o Tominho também. Tominho daquele da missão diária, mas vamos ver quanto que a gente farmou aqui só nessa dungeon. Ó... A gente tava com 500 e pouco, né? Basicamente um K. Basicamente um K. E que foi uma dungeon muito pequena, a gente teve azar. Mas eu acho que com certeza na próxima dungeon, ainda mais se for dungeon de gigante, a dungeon de gigante tem a tendência de vir com bichos que dão mais reputação e mais, é, no caso, pontos de facção, né? Aí com duas dungeonzinhas a gente já pode voltar pra cidade. É, uma coisa importante a é se lembrar também: a gente não consegue fazer a black. Por exemplo, pegar o portal e ir em Rush lá para subir pra Black para poder fazer esse negócio de facção. É, ele fala: ah, você não pode entrar nessa, nessa zona enquanto você faz parte de uma facção. Aí, eu que tava todo engenho. Aqui é mais um aqui, tomara que não tenha gente, galera. É, eu que tava todo engenho, né? Porque assim, na Black eu acho melhor de farmar essas coisas do que na Red. A Red é muito movimentada e a galera já tá com sangue no zóio. Na Black Zone a gente chega, sai, do, pega um portal para alguma cidade. Olha, estamos com sorte pegando dungeon, hein? Pega um portal, pega invisibilidade, você só vai aparecer no próximo mapa. Se você tiver a sorte de não encontrar com ninguém, você só entra na dungeon, porque na black a galera fica meio, meio com receio, né? Mas se você tomar um gank também e você perder tudo, você não perde os pontos de facção que você farmou, você vai perder só seu set. E, por exemplo, como o meu set aqui é barato, eu tô sossegado. Quando se entrar uma galera de, de outra facção aqui, velho, eu tô sossegado, eu só... Abro o e falo, pode me matar, galera. Farmei o que eu tinha que farmar. É bom que vocês vão poupar o tempo que eu vou ter que voltar pra cidade. Tá vendo? Quando eu não tenho a skill do R nem do E, eu peno um pouco pra matar os bichos. Esse aqui, pra mim, na, na real, é o mob mais legal do... do jogo por causa desses barulhos que ele fica fazendo. ai ai, ai. <laughs> É muito engraçado quando você tá com a PT full e você vem fazer esse mob aqui, a galera fica trollando Dá é pra descer aqui? Oxi. A escadinha ali tá parecendo que ele tá levando pra Narnia. Deixa eu aumentar um... Acho que não precisa aumentar um pouquinho o som do jogo não, né, guys? Não sei se... Essa é a DG que eu acho mais da hora até agora. Nunca fiz a Valoniana. Ah, essa é a que eu mais gosto e a que eu mais odeio é a da Morgana. A DG é da Morgana é muito chato. Ainda mais quando você joga de tanque, os bichos fica tudo separado, velho. Tudo cada um para um lado. E não tem o que a gente faça para poder manter o ar. Na verdade tem, né? Existem builds lá. Eu vou trazer um vídeo de tanque mais elaborado para vocês aí. Porque eu aprendi muita coisa de tanque desde que eu fiz o último vídeo aqui no canal. Tomara que não venha ninguém aqui na dungeon. Porque às vezes vem uns malucos. O, o tenso é que vem uns malucos roubar os negócios nossos, cara. Não pode deixar os caras vir roubar, não. O cara vê que a gente está de facção. Aí, por exemplo, ele ah, fala assim. Ah, eu tô mais forte. Se eu tô mais forte... Oh, meu Deus. Eu vou ativar o PK aqui, eu mato o cara e o cara vai ficar no cagaço. Eu só vou lutar. Se acontecer isso, eu só vou lutar. Porque aqui, quem não... lutador que não tem nada a perder é perigoso. Cavalinho tá de boa. Pega o gordinho no chão. 62, quase, quase nada, né? Ó, dá o um sangramento em área ali. Você já viu o tanto de vida que arrancou dos bichos do lado? Então é. Essa build é boa, cara. Essa build é boa. Arre, arre. <laughs> muito massa eu, tô, eu não sei quanto que tá dando por mob, vamos ver 25, esse aqui deu 25 Se os outros aqui deram 25 cada um também A gente tá farmando cerca de 100, 100 e pouquinho Achando que ele tinha uma entrada 100, 100 e pouquinho por pulzinho desse Cara, é, é bastante coisa Você acha que não? Você olha o, o numerozinho pequeno ali Você acha que não é muito farm Mas depois que você vai oh, Não tira minha rotação não, urso Vou ter que dar um choque nessa moçada. Tá vendo? Eu fico muito vendido quando não tem skill em área. Vou dar um dano aqui para poder dar um sangramentinho, arrancar sangue de árvore. Torcer para não ser coletado por essa... O que que tava na live ontem, viu, manos? Eu consegui morrer para um bicho de coleta. Ai, Deus de Jesus, cadê? Eu não tenho a rede. Morri. Próximo de dar árvore, amor. Fuck. Óbvio, online. Sou onde o um coletor morre pela coleta. <laughs> Eu consegui morrer pra um bicho de coleta Mas, em minha defesa, tinha os lobos ajudando ele Tinha os lobos ajudando ele no farm <laughs> Tava de scout Oxê, os ursos Os, urso, os urso acho que dão bastante Bastante pontinho, ó, vamos dar um bisu 31, cara, 630 Mais 31 de bônus de facção 630, no caso, que eu falei, foi de fama Aí pega o urdinho vamos, vamos embora, tranquilo A mulher ali já foi de base Deu nem tempo de fazer nada Tá vendo? Se você for fazer com um setzinho T5, rasinho, de boa, farmar facção, é tranquilo, velho. É, é só paciência mesmo. Aqui eu não tô arriscando tanto, mas também não tô ganhando tanto. Só que, a longo prazo, se você tiver jogando por muitas horas, você consegue. Agora, se você tiver com um grupo, vale a pena você ir para zonas mais deep, né? Vai mais pra red. Tenta, tenta avançar mais alguns mapas aí, achar lugar que não vai encontrar ninguém. Ou mapas que tem poucas pessoas, você consegue ver aqui embaixo. É porque minha câmera tá tampando, mas embaixo do minimapa você consegue ver quantas pessoas tem no mapa. Dependendo da cor, né? Não são todos. Na. Eu acho que na Red mostra os PK. Eu não sei dizer ao certo, mano. Mas você consegue ver ali quantas pessoas tem. para poder te roubar. Então muita gente utiliza essa função para poder ver quantas pessoas tem no mapa. Se alguém entrou a mais. Se alguém tá te caçando. E no álbum a gente sempre fica com esse pé atrás, né? Isso aqui é o interessante. A gente sempre fica meio com medo. Ainda bem que eu ativei só o. O raio, que o raio não cancela com essa skill chata do urso. Vou puxar um escudinho aqui só pra recuperar uma mana. Ó, dungeonzinho com dois andares, mano. É, a gente tem que torcer para pegar essas dungeons com dois andares. Porque são exatamente essas aqui que a gente vai farmar bastante. Bastante facção. E, cara, 60k por um coraçãozinho daquele ali. Outra coisa que eu esqueci que seria legal vocês trazer também: o diário do mercenário. Se você traz o diário do mercenário pra uma dungeon, você compra ele barato, você enche o diário do mercenário e depois disso você vai na cidade e vende ele quando ele tiver cheio por um valor mais caro. É basicamente gold free. Gold no caso, não. Prata free, né? É prata frisinha e você consegue. Ih, tomar dois aqui de graça. Mano, eu tô com paciência pra vocês não, bichinho. Bichinho nem dá prata e quer, quer peitar nós. oi! oi. Só que eu sempre esqueço de comprar esse diário também, cara. Diário do quando eu vou fazer coleta, me eu tenho que fazer uma lista, é igual quando você sai de casa para fazer compra, tem que fazer uma lista das coisas. Essa pedra aqui, essa pedra aqui, ela é quando você estiver fazendo DG de grupo ou fazendo uma DG na Black ou alguma coisa, tem gente que gosta de matar ela. Cara, mas isso aqui pode ser uma coisa que vai te salvar de possíveis ganks. Se você conseguir colocar o seu inimigo nessa pedra aqui, ele vai tomar um slow violento, muito dano. Às vezes o cara tá correndo atrás de você assim, ó. E a pedra sai bem onde ele tá passando. Mano, basicamente a pedra já fez a luta pra você, né? Então não vale muito a pena ficar quebrando ela, não. Por mais que ela dê é, fama e tal, mas é tão insignificante que, né? A gente pode deixar ali para uma possível defesa. Vamos descer aqui, que eu acho que aqui tem um boss escondido. Vamos só rodar nessa árvore aqui. Eu estou testando outras builds também que eu vou trazer para vocês aqui. Ontem eu dei uma brincadinha de adaga, que eu tava fazendo coleta na live com o pessoal, aí eu comecei a dar uma brincadinha de adaga. E a adaga, o pessoal fala que é uma build muito massa para poder escapar, para poder fazer zonas black, essas coisas. Sem contar que velocidade de ataque ali, com uma tochinha na mão, fica braba, né? Então pode ficar tranquilo, mano, que vídeo nesse canal aqui de Albion é o que não vai faltar. Bom, tudo que eu for aprendendo, eu pretendo trazer para vocês. Coisas interessantes pra gente maximizar o nosso farm aí. dá mais quem tá sem VIP. Hoje é o meu décimo quatorze dia... Décimo 14 Décimo quarto dia de Albion. Eu tô gostando muito do jogo. Tô, né? Meio... Só faço isso da vida agora, mas tá, tá massa. Ó, esse ursão. Louco pra poder tirar o meu peão do baú aqui da casa própria. Pega os goldinhos, qualquer goldinho no bolso a ah, mais. Ah, 2,5M. A gente ó, já deu uma melhorada na vida, hein? Mata a grandona aqui, porque a grandona vai ficar bufando a galera. Isso aqui, essa grandona em DG de grupo é o terror, cara. Você tem que focar ela muito hard. Porque ela fica bugando, puxando os bichos, dando buff nele. Tem uma vez que bufou o boss, velho. Tem uma vez que eu fiz um pull tão top de tanque que ela puxei ela e um boss junto. Mas vou falar para vocês, tanque ele é meio pesadão, mano. Mas quando você vai pegando as manhas é gostoso de jogar também, viu? Depe... Cara, não achei coisa ruim de jogar nesse jogo até agora. Sinceramente, pros senhores, não achei. Aqui era pra ter um boss, eu acho que vai eu vou chegar no boss final. Se aqui for o boss final, eu, eu acho que aqui é o boss final. Boss final. Eu vou, vou matar ele e vou voltar lá atrás para poder matar aquele último boss que a gente deixou lá. Só para não desperdiçar os pontos. E dependendo a gente volta a cidade para poder farmar o. pra ver quanto que deu o negócio do coração. Mas eu só vou olhar agora no final da dungeon. Esse boss aqui, ele é relativamente tranquilo. Dá pra matar de boa. Ixi, acabou meu veneno. Me. streamer trazer comida e veneno pra, pra dungeon, né? Mas ele, mas ele não tem dano. Por exemplo, um dano target, sabe? Tem uns gigantes que eles dão uns danos que eu não consigo me mover. Aí esse aqui é de boa. Quando ele tiver dando ataque básico, eu uso isso aqui. Ah, agora ele não deu ataque básico. Esse dói. Esse hit aqui, se vocês tomarem, dói pra caramba. Aí, ai, ai, nada. Um baúzinho azulzinho. Podia ser um baú roxo, hein, pra gente poder fazer esse vídeo aqui, ficar sensacional. Drop sinistro. Meia. Tá vendo? Um rainho desse dói pra caramba. Quando ele fizer isso, você é só sai de perto e deixa ele lá. Tristinho, porque ele não tá acertando as skills dele em você. Ó, essa aqui também. A área é gigantesca, então não tem por que tomar esse dano, né? Puxa o um escudo aqui. Olha ó lá, ó, já recuperou um pouquinho a minha mana. Começa a rodar nele. Tenta bater meio. Já era. Nem precisava ativar essa skill, mas eu ativei. Vamos lá! Hum, azulzinho, né? Aquela, é sempre aquela chance de vir vários nada. E eu vou voltar lá atrás, meus queridos, só para ver o que, que eu deixei. Quando eu deixei um baú roxo de tomo lá atrás, aí é complicado. Só pra gente ter certeza, mas enquanto isso eu vou apertar um no Lock pra ele andar. Não tem como, né? Eu apertar um no Lock pra ele andar e eu... Vamos ver aqui quanto que a gente fez de fama. 307, o suficiente para comprar um coração. Aqui ó, fizemos... Em quantos minutos que tá esse vídeo? Deixa eu ver. Em 23 minutos fizemos 60k, sem precisar contar com a sorte de drop. É que eu já tinha 500 e pouco, né? 700 e pouco. É, talvez vocês tenham que fazer mais uma dungeonzinha. Mas se você tiver no pique, eu acredito que não não vá interferir, não. O ideal é você vir, você vir fazer isso. Você já vir pra. Ah, aqui era o boss. Você já vir pra fazer uns cinco corações, tá ligado? Você fica no mapa até você conseguir farmar cinco corações. E aí você vai pra casa, já era, você tá lindo. Mas esse vídeo aqui é um vídeo só pra poder mostrar mais ou menos como que funciona esse sistema. Principalmente para quem não sabe, né? Tem muita gente que tá assistindo o vídeo aí que sabe outras técnicas, até melhores que a minha. Se a galera puder deixar nos comentários aí um jeito de usar a facção que seja melhor empregado. Tá vendo? Esse aqui eu não mato sem veneno. Esse eu não mato. Esse é o que eu falei para vocês que ele dá dano single target. Vamos tentar uma vez, se não der, a gente vai pra cidade. Olha, ele vai dar um dano em mim? Esse dano, esse dano, ele, ele eu não consigo escapar, sabe? Ele só arranca a minha vida. Olha lá, ó. Puxei o escudo na hora errada também. Olha lá, ó. Eu não consigo andar, cara. Vou puxar a botinha aqui pra poder tentar dar uma curada. Sai dos. Ah não, tomei. Aí eu tomei hit de criança aqui, ó. Tá vendo? Ó? É só tristeza. Aí com um veneninho eu consigo bater nele. o veneno não dá. Nossa, eu vou resetar. Vou resetar porque... Vou tentar mais uma vez, porque eu usei o escudo na hora errada ali. Talvez eu, eu use o escudo na hora certa e dê certo. Mas se não der também, a gente cumpriu nossa missão aqui. Só que, tá vendo? As builds influenciam, meus buds. É complicado. Você fala, ah, mas eu vou com essa build aqui, eu vou conseguir solar de boa. Às vezes não, às vezes você toma na cabeça. Espera a minha skill que eu entrei pra lutar com ele, minha skill não tava totalmente carregada, é né, meu mano. Aqui é. Tiro porrada e bomba. Na verdade, eu vou resetar. Não, vou resetar, não, vou bater nele. Vou puxar o escudo aqui, porque o escudo vai me defender um pouquinho desse dano dele. Olha lá. Não sai dessa área. Tomar essa bicuda dele é bobeira, vou dar uma recuperada na vida com a botinha aqui. Tentar dar uma. Ó, oh, ele não tá usando tanto aquela skill que me dá mais dano. Então pode ser que a gente consiga matar ele nessa, nessa try aqui. Ó, oh, ele não tá usando a skill. A skill. Aquela target é a pior. Essa aqui é a pior skill dele, porque não tem o que eu fazer. Ah, duas vezes seguida. Agora vai... vai começar o show de horrores. Vou puxar um escudo aqui, porque o escudo segura bem a bronca dela. Vamos conseguir matar, mano. Se eu não tomar nenhuma skill em área ridiculamente ridícula, tá safe. Ah, já era. Ai, tomei. Mais uma botinha. Vai, botinha! A botinha pra poder dar aquela recuperada. Mais o um peixinho que a gente comeu. E um tominho. Vamos ganhar um tominho aqui de prêmio de consolação. Sete tominhos de um k Aí, ó. Não foi perdido ainda, né? Upamos nossa veste. Deixa eu ver quanto que ela tá aqui. Ela tá. É... Nossa, ela tá demorando pra upar porque ela é artefato. Eu não sei se vocês sabem. Quando você upa um... uma veste que é artefato, ela... a especialização dela demora muito mais do que se eu tivesse upando uma dessa aqui, sabe? Que é item normal. Por exemplo, aqui ó, se eu tô upando a minha mace. Eu tava upando a de tanque essa mace que era normal. Ela já tava level 12, né? Tava upando a. Puta, eu não lembro qual era o nome. Era massa normal mesmo. E depois eu comecei a upar a Incubus, A Incubus é artefato. Então a árvore mudou aqui, ó. Quando a árvore mudou, meu amigo, eu tô 3 de 100. E aqui, se eu for ver na base, já tá 34, ó. No level 40, a gente libera uma skill muito massa pra poder tancar com ela. Muito massa. <laughs> Beleza, meus manos? E aqui a gente conseguiu mais um pouquinho, então, de. Ó, 322, a gente conseguiu mais uns cento e pouquinho aqui. Aí o que, que a gente pode fazer? A gente pode. Ou uma coisa que seria interessante vocês fazerem, ó. Cheguei na última dungeon, vou voltar pra cidade para comprar o coração. O que, que vocês fazem? É... Clica no símbolo aqui. Pra você É como se você estivesse desativando o PK ou ativando o PK, né? Pra você sair desse modo de facção. A partir do momento que você desativou esse modo de facção, você não perde mais seus itens. Então tá sossegado, você vai conseguir chegar na cidade com o que você comprou. A, a não ser que você passe em áreas vermelhas e vá lá na Black por algum momento, por algum motivo sem, sem deixar seus itens no inventário. Você resolve ir na Black e ajudar algum amigo seu, você vai perder seus itens. Mas é isso, manos. Queria deixar para vocês nesse momento aqui que a gente tá voltando para a cidade, fazer um convite para vocês virem para nossa guild, a Filhos do Apocalipse. A gente tá com essa guildzinha aqui para poder ajudar a mesma galera novata. Eu me eu mesmo tô aprendendo para caramba, porque tem pessoas lá que sabem muito mais do que eu, e tudo isso que eu tô passando para vocês aqui é essa galera que tá me ensinando. Então, acabo que fico o um agradecimento para eles aí. E, cara, Jogar Albion online, se vocês estiverem jogando sozinhos, é um, pode ser um pouco chato, mas a partir do momento que você acha uma galera para fazer dungeon, principalmente alguém para poder te ajudar, aí o jogo muda de forma. Você começa a entender como que você vai upar a sua build, como que você vai fazer pra se inserir na economia do jogo, né? Porque em Albion online você pode ser o que você quiser. <laughs> Não, mentira. Em Albion, é, tudo é feito pelo jogador praticamente. Então é, acaba que quando você começa a aprender essas coisas. Olha que vontade de entrar naquela dungeon ali, mas eu vou lá na cidade para poder vender os coraçõezinhos para vocês verem como é que funciona. Não tem segredo, é pegar naquele NPC e vender no marketing e a gente vai é, fazer os nossos 60k de boíssimo. A gente fez 2,5 aqui. Para comprar o VIP a gente vai precisar de 6,700, então na live de hoje. Lá na Twitch TV, pra quem não conhece, eu faço live lá é, de, de Albion. Eu tô jogando Albion todos os dias, né? Às vezes eu trago outros jogos, mas eu tô jogando só Albion, porque o joguinho me pegou. E aí a gente vai ficar farmando. Ontem eu fiz bastante coleta, a gente teve muita dica de coleta por lá. É, e toda a informação eu acredito que é útil para todo mundo, né? Mesmo que você já saiba, às vezes eu falo alguma coisa, ou alguém, você ouve alguém falando alguma coisinha aí que acaba sendo útil para você de alguma maneira. Deixa eu só passar aqui. Eu ainda pretendo... Outra coisa que eu pretendo trazer para vocês, mano, aqui do lado, ó, tá rolando. Eu vou, eu vou morrer praticamente vindo aqui. Mas aqui, ó, tá vendo esse bicho aqui, ó? Ele é um guardião do Hellgate. Se a gente mata ele, a gente entra numa fenda e essa fenda leva a gente pra uma arena PVP. Agora, eu, como é T5, eu acho que é 5x5. Quando é vermelho assim, eu acho que é 5x5. E aí, a partir do momento que a gente entra lá, a gente ganha fama matando os bosses e ganha os itens. A gente vai ganhar os itens da galera que, se a gente matar, eles ganharam PVP e pode ganhar é... itens tops no baú final também, depois que a gente limpa os bosses. Ou a gente pode sair não ganhar absolutamente nada, ou só morrer e voltar pra cidade. Mas é um conteúdo muito da hora desse jogo aqui que eu pretendo trazer bastante. Principalmente quando. Nossa, quando eu estiver fazendo full HG, velho, vai ser só vídeo HG. Vai ser só, tipo, morri na HG, perdi, peguei um set lendário na HG. Fiz mais de um KK na HG. Vai ser só título assim que vocês vão ver. A gente chega e já vê direto com, com o maluco aqui, ó. Já chega e já conversa com ele, né? Como eu tirei a facção lá na saída da dungeon, eu tô sossegado. Aí eu falo com ele, eu ponho aqui embaixo para comprar os itens dele. Eu compro o coração por por 3K. Comprei o coraçãozinho. Vou lá vender ele. Vou lá vender. Se vocês tiverem com builds que fazem as dungeons mais rápidas ainda, bandas, então aproveitem porque aqui quanto mais você conseguir otimizar o seu farm, mais mais ponto de facção você vai conseguir, mais coração você vai conseguir comprar, né? Nossa, eu entrei no investidor direto no coisa. Eu, eu sempre faço isso. Uma oh, mamute, que da hora. Sempre quando eu vou entrar no market ali, eu entro pelo baú primeiro, porque é o mais fácil de ver. Vamos ali vender. Só para ver quanto que tá o preço. Tava -se por volta de 60k. A gente não dropou nada, mas se tivesse a sorte de ter dropado mais alguma coisa, seria uma maravilha. Sorte demais. Venda, 61k, 4% acima da média. E é isso, meus manos. Beleza? Já fizemos aqui 60k, mais um goldinho que a gente dropou lá, a gente tá com 2,5 e é um farm que eu vou fazer na live e off também, né? Porque, querendo ou não, se você fizer direitinho, for para zonas maiores, zonas mais fortes, se você for mais equipado, você consegue fazer mais rápido, ter mais bônus de, de ganho, né? E, mano, aí vai ser o critério, você consegue fazer. Esse vídeo foi para explicar mais ou menos como é que funciona o esquema de facção para quem não sabe. Se você puder deixar o like, vai ajudar muito no canal. E estamos aí quase todos os dias trazendo vídeo e conteúdo para vocês. Forte abraço, muito obrigado por terem assistido.